Agora com o Alfredo Neto. O Alfredo chega agora com informações para a gente, direto da SIG aqui de Três Lagoas, do SIG, né, Setor de Investigações Gerais. O Alfredo Neto, bom dia para você novamente. Olá, bom dia, Ana, bom dia a todos. A importância do trabalho investigativo de ponta a ponta com a sociedade colaborando. No final de semana, prestes aí a chegar no final de semana, a Polícia Civil fez a Operação Bate Grátis, operação essa com diversos mandados de busca, apreensão e prisão cumpridos. Doutor Ricardo Cavanha, delegado SIG, primeiramente, bom dia. Nos explique um pouquinho melhor sobre esta Operação Bate Grátis, como ela se iniciou e quantos mandados foram expedidos pela Justiça após a Polícia Civil conseguir aí fazer o trabalho de levantamento de informações que levou ao desencadear dessa operação. Bom dia. A Operação Bate Grátis é uma operação periódica, né, aqui, desenvolvida aqui pela SIG, que a gente costumeiramente e rotineiramente a gente desenvolve para cumprimento de mandados de prisão em aberto. Não obstante aí o trabalho efetivo, concreto, incansável da Polícia Militar e de todas as unidades da Polícia Civil aqui de Três Lagoas, que também dão diariamente, pode até se dizer, cumprimento a mandados de prisão, como eu disse, todas as unidades da Polícia Civil aqui de Três Lagoas, como também a Polícia Militar. Mas a SIG, nós temos um trabalho, o nosso polo, o nosso foco é mais operacional, que seria mesmo cumprimento de mandados de prisão, operações, investigações de maior complexidade. E a Operação Bate Grátis, na verdade, quando há uma reunião de mandados a serem cumpridos um pouco mais complexos, ou quando há, como foi no caso agora dessa de sexta-feira, solicitação de apoio de outros estados, né, Polícia Civil de outros estados solicita apoio para cumprimento de mandado de prisão, a gente desenvolve essa operação Bate Grátis, como foi o que aconteceu no final de semana passada. Doutor, a gente vê que a Polícia Civil de Três Lagoas, principalmente o SIG, tem feito bastante prisões de foragidos de outros estados que buscam Três Lagoas na tentativa de se esconder, de passar desapercebido por conta do alto fluxo de migrantes que vêm para Três Lagoas. Cresceu a procura das outras delegacias de outros estados pedindo apoio do SIG? O apoio é solicitado de maneira costumeira, como eu disse, né, porque nós somos o braço operacional da delegacia regional aqui em Três Lagoas. Embora, como eu disse já, né, repito, o trabalho desenvolvido pela PM e pelas as demais unidades aqui da Polícia Civil de Três Lagoas. Então, assim, esses mandados, costumeiramente, nem aumentou nem diminuiu. Existe um patamar que sempre está chegando essas solicitações de apoio para que dê cumprimento. Eu acredito que a questão não é que essas pessoas vêm para Três Lagoas com o intuito de se esconder. Eu acredito que, na verdade, justamente como você disse, pela oferta de emprego, né? Três Lagoas é uma cidade pujante, tá crescendo e cada vez mais tem oferta de emprego. Então, essas pessoas acabam vindo para cá. Obviamente que estão saindo de seus estados, porque lá seriam mais facilmente encontradas. Mas a gente está sempre monitorando, a gente faz esse acompanhamento também dos mandados de prisão que são expedidos aí diariamente. Então, a gente está sempre de olho também aí na situação desses indivíduos, principalmente daqueles também de evasão, seja do semiaberto, seja do regime aberto. Então, a gente está sempre de olho aí nessas pessoas. Bem, muito obrigado, doutor. Então, Ana, fica aí também o alerta para a população em geral que o auxílio, a denúncia anônima também é primordial para que a polícia consiga retirar esses cidadãos e suspeitos de circulações e assim aumentar o nível de segurança para a sociedade, que é um trabalho conjunto, onde a polícia fazendo a parte dela com o auxílio da sociedade, todos saem ganhando, Ana. Com certeza, né? Parabéns aí, doutor Ricardo Cavanha, viu, que tem feito um excelente trabalho à frente do SIG aqui em Três Lagoas. Em nome dele, a gente cumprimenta todos os demais integrantes deste setor que é tão importante para esclarecer e elucidar crimes que vêm ocorrendo aqui na nossa cidade. Obrigada, Alfredo. Obrigada, doutor Ricardo, viu? 7 horas e 35 minutos agora, 7h35. Vamos ao intervalinho e a gente...